comigo ele tem, e o prefeito tem que assumir com quem está. O prefeito João da Costa, ele, nos bastidores, está apoiando a sua candidatura? Está com o Geraldo Júlio. O prefeito João da Costa já declarou pelos jornais, e vocês noticiaram, que o candidato dele é o candidato do partido dele. Isso foi noticiado, está lá. Ele colocou, um homem que tem 30 anos de partido, e colocou publicamente nos jornais que o candidato dele é o candidato do partido dele. Isso já foi colocado. Né? Isso foi dito dessa forma. Agora, tem uma coisa que precisa ser colocada, Ricardo, que eu acho que é importante, é o seguinte. Todo mundo viu o que é que aconteceu com o partido. Todo mundo viu o que é que os integrantes do partido fizeram um com o outro. A população viu isso. Eu e os partidos da minha coligação não tem nada com isso. Nem eu, nem os partidos da minha coligação podem ser culpados ou acusados de tudo que aconteceu dentro do partido do PT. O que aconteceu dentro do PT, eles vão esclarecer, eles vão falar, eles se pronunciam. Nós não. Eu e os partidos da minha base, os partidos da minha coligação, os partidos da minha coligação não podem ser responsabilizados por isso que aconteceu lá. Né? Então é uma coisa deles, eles respondem. Essa é a briga do PT. Contribui para a sua campanha? O que contribui para a minha campanha, Gilberto, é exatamente poder conversar com a população e poder mostrar à população aquilo que a gente pretende fazer no Recife e como a gente pretende fazer as coisas no Recife. É isso que tem contribuído para a minha campanha o tempo inteiro. Os apoios, as lideranças, a ampla coligação que a gente conseguiu fazer, a paz política, a disposição do trabalho, mostrar que tem coisa feita e realizada e o que eu quero realizar é coisa possível de ser feita, porque lá atrás a gente fez um compromisso de construir os 3 grandes hospitais. Teve gente que não acreditou, teve gente que disse que era impossível, porque fazia 40 anos que na região metropolitana do Recife não tinha hospital. Está aí, foi palavra dada, palavra cumprida. E hoje, quem precisou de uma cirurgia no Miguel Arraes, no Doelda, no Pelópio da Silveira, sabe o quanto foi importante esses hospitais serem realizados. Então é isso que a gente quer fazer.